Salve, rapaziada! Estamos online hoje, conteúdinho pra vocês. Hoje o palco é Rolê Aparecida do Norte, nossos amigos Família Quadrado, filho. Estamos aqui no acostamento, né? Você sabe, o rolê é longe e sempre tá algum belzinho em algum dos carros. E a gente parou aqui pra poder socorrer os nossos amigos. Mas fica no vídeo, já se inscreve no canal, acompanha aí que vai ficar muito top, mano. Conteúdo sensacional. E vambora. Ó o Alex aí, ó. Vamos que vamos. Olha, ó. É isso aí, galera. Isso aqui, ó. Isso é família, ó. Ninguém fica pra trás, filho. Ninguém fica pra trás, ó. O golzão do Henrique deu ruim aí, mas vai embora com nós, filho. Rapaziada aí, ó. E é isso aí. Esses são os rolê nossos, mano. Rolê com a galera. Família Quadrado são os nossos parceiros. E nós estamos envolvidos em tudo. Certo? Aí, ó. Olha o Leozinho, ó. E aí, Henrique? Deu ruim dessa vez? Faz parte, né, mano? Os rolê, né? Ninguém fica pra trás, né? É isso. Isso é família, ó. Os caras aí, ó. Calma, filho. E só carro indo, ó. Olha, ó. Calma, papai. O bagulho é doido, filho. Quem vai guinchar, ó, vai ser o GTI que vai levar, mano. E aí, filho? E o rolê? É isso. Imprevistos acontecem. Acontece. Ninguém fica pra trás, né? Mas ninguém fica pra trás. Esse rapaziada, esse cara aqui, ó, tem um Voyage argentino. Um dos mais baixos que eu já vi rodando. E é fica nóis. Lindo rodando, hein, mano? Um pouquinho baixinho, né, filho? E quer fazer graça, mesmo. Né? O que você vai fazer ano que vem? Mano, meu sonho é fazer as caixas, levantar assoalho, agregado. Nossa. Na estrutura, fazer tudo que tiver, mano. Sério? É sonho de infância, tudo né, que mano? Dá. Tudo
tudo que dá, abaixar tudo que der, fi. Caraca, tá aí, negrão. Louco. E rodando é bonito, hein, mano. Ainda bem que é suspensãozinha ar, né? É, pode crer, salva, né, mano? Suspensão. Na fixa, quem anda muito baixo, mano, eu tiro o chapéu, mano. É. Tem que ser ar, fi. Vem com nós, que nós anda de ar e eu tenho só coisas boas pra falar, mano. Verdade, eu mano. Gosto. Da hora, mano. Tem gente que fala, ah, suspensão ar é isso, aquela não, mano, é boa. Ar antigamente era ruim, né, mano? Que não tinha o privilégio de hoje, né? É, hoje é muita tecnologia, né? É da hora, mano. Da hora. Você põe um arzinho aí completinho, a mangueira prensada, tudo certinho, mano. Não, não dá, dá chabu, cabeça, né? Mano. Levar num profissional que instala, já era. Já mano. Era. Olha aí, ó. Vambora, vambora. E aí, Leozinho? Dá um salve aqui pra rapaziada, é marcha? Salve, rapaziada. Rolezinho, Aparecida do Família Norte. Família Quadrados, Amante dos Baixos. É, sempre. Aparecida, vamos que vamos. Vambora. Semana que vem, dia 30. Tamo envolvido. Tamo, vamos embora, Bandeirantes, hein, pai? Ó, tem que ir cedo lá, porque senão... Vambora com nós, filho. Lá, não vacila, verdade. E aí, dia como? 30 vai ter rolezinho Bandeirantes. E lá vai bugar mais uma vez. Não tem tempo ruim, não. É Palio, é Audi. É multimarca, né? É multimarca. E os meninos aí que veio com o carro original, o importante é vir com a família, brincar, zoar. É isso. Marcha agora? O Gabriel, acordou cedo? Acordou nada. Esse Gabriel. O Gabriel só Gabriel, dorme. Agora é soneca. Olha, rapaziada, ó. É isso, ó. Ninguém fica pra trás, filho. É marcha. Ouro e cacete. Alex. E aí, Alex? E aí, parou de novo? Tá pingando óleo essa porra. Rapaziada, vamos puxando aí. Esses poçantes que pinga óleo, vou te falar. Mas tem óleo aí, Alex? Excesso. Tem? Tá completando? Completei agora. Acho que é um excesso. Que vento. Xiii! Fala, bebê. Olha aí, galera. O Alex é da família aí, ó. O pessoal vai ter brabo. Oficial. Rapaziada também é gente boa demais, fi. Tá de boa aí, Alex? Resenha, resenha, negrão. Resenha, resenha. Ó o Luciano, e aí, Luciano? Bora? Bora? A gente chega. A gente chega, uma hora mais chega, né? Vambora. Aí, ó, olha o comboio. Ninguém fica pra trás, fi. Esse é o dilema. E aí, Caião? Marcha? Bora. Ninguém fica pra trás, filho. Por e cacete. Bravo, pô, o pessoal pergunta demais sobre a roda do seu carro, mano. Isso aqui nós não vende, não dá, não empresta. Não, vende não? Não, é. Ó o Carlito. Colocou nas pistas, ó. O bolsão tava parado mó cota até que enfim. Eu tô vendo esse carro rodar, mano. É louco. E o bicho tá envenenado, papai. Vambora. Todo tipo de carro, família. E nós tá de fitzinho hoje. É. Hoje nós tá de fitzinho, ó, que bonito. Beleza. Aqui é bonito, hein. Aí é zero com força. Bora, vambora. É isso, ó. Cara, olha, bonito, hein, galera. Rolezinho, Aparecida, todo mundo junto e misturado. Pra você que nos acompanha aí, que é de outro estado, não tem oportunidade de fazer esses rolês com a gente. Espero que você curta o vídeo. E pra quem é de São Paulo quiser fazer parte, aqui tá bonito, hein, mano? Cê é louco! E quem for de São Paulo e quiser encostar com nós, só vim, filho. Bora! Papai, é marcha. Ouro e cacete. E nós estamos como, filho? É, hoje a gente tá totalmente de suporte. Estamos de... Hoje nós é o carro de apoio. Hoje é apoio. Vambora. Então é isso aí, rapaziada. Esse aqui foi um vlogzinho. Nossa. Um vlogzinho rápido pra vocês. Espero que vocês tenham curtido. Vídeozinho rápido, filho, isso aqui. Só um vlogzinho pra contar como que é as nossas rodagens aí, né? Daquele jeito. Ajudando a galera aí, que sempre dá uns belzinhos, mas a gente tá aqui pra
poder acompanhar todo mundo. Sim. E como a gente falou aí, ninguém ficar pra trás. É, já se inscreve, deixa o like, curte, compartilha o vídeo e bora que vai ter vídeo pra caramba marcha, daqui. Filho, marcha.